Oi para todos, eu sou o Daniel Cury, do Mr. Charuto. O vídeo hoje vai ser um short review, e é onde eu vou mesclar duas coisas que eu gosto muito. Uma delas eu até mencionei no vídeo passado, que é a bitola, e a outra, um outro aspecto aí que eu gosto muito, é o charuto envelhecido após a sua fabricação, aquele charuto que descansou por bastante tempo dentro de um reumidor. Então, como é um short review, vamos falar, vamos entrar direto no assunto, né? O charuto que eu escolhi para ser esse, para atender essas duas vontades que eu tava de tratar foi esse aqui. É o Padilha 8 and 11 Miami. Ele é o 8 and 11, 8 e 11. Em Miami, nós vamos descobrir, né? Vou falar brevemente também sobre esses, essas informações sobre o blend. Ele é um charuto nicaragüense, feito com fumos criolo e corojo, com a bitola, ele é um lanceiro, a bitola de 7 inches de comprimento, com ring gauge de 42. Oficialmente, o ring gauge dos lanceiros é 38. Mas 42, alguma coisa assim, é bem aceito. Esse aqui é um pouquinho mais gordo do que o lanceiro tradicional. Ele tinha um pigtail aqui, que ele caiu na hora que eu tirei o celofane. Então ele já tem um pequeno furo aqui, e eu já percebi que ele não deve ter um draw muito apertado. Então eu vou cortar, vou furá-lo, para a gente entender isso. Porque o draw dos lanceiros pode ser um problema, tá certo? E eu esqueci de mencionar também que esse charuto, o nome dele é Padilha 8 and 11 Miami 2012, quer dizer, 2012. Tem uma razão para isso também, porque aí entra o lado do charuto envelhecido há muito tempo. 2012 não é o ano de lançamento deste blend. 2012 é o ano de fabricação deste charuto que eu estou segurando aqui. Então é um charuto que tem 9 anos que ele foi fabricado. Isso já é... Juntando um lanceiro envelhecido dessa forma, é um charuto que, teoricamente, eu mais gosto. Então, vamos cuidar de fumá-lo e acendê-lo e ver o que ele tem para nos oferecer. O furador eu vou usar o do canivete, que ele tem 3 diâmetros de furador. Eu vou começar com o menor, para ver se tem alguma... Para não abrir demais, né, o draw. Normalmente os lanceiros têm o draw mais apertado. Vamos ver se esse aqui. Opa. Deixa eu jogar aqui. Tá ok. Eu acho até muito doce. Excelente. Eu acho que eu vou pro do meio. O do meio já vai ser quase um corte reto. Não, não vou não. Vamos começar com esse aqui mesmo e ver o que que. Como que esse draw vai funcionar, né? Como que tá o draw? Se ele tá aberto, se ele tá um pouco fechado. Agora, a doçura que eu senti foi algo de chamar a atenção. E nenhum sabor nessa puxada a frio, nenhum sabor de pimenta, de agressividade, nada disso. Eu tô esperando um charuto bem suave, um charuto bem... com sabores bem mesclados, nada saltando muito em relação aos outros sabores. Vamos ver. 9 anos pode também ser um charuto que já perdeu todos os sabores, não sei. Mas como é um corojo e crioulo nicaragüense, talvez esses 9 anos não tenham sido suficientes para eliminar os sabores do charuto. Bem suave, bem suave, uma fumaça cremosa, bem doce, uma doçura de fruta, não é aquela doçura muito melada, muito açucarada.
O Retro Rail já informou claramente que ele é nicaragüense. Uma boa pimenta, meio orégano e madeira. Olha, o orégano é raro e muito legal de ser. Eu não sou fã de orégano, da comida orégano, do tempero orégano, mas um sabor de orégano mesmo no Retro Rail. E essa madeira e doce, bem doce. E um body, vou chamá-lo de, no máximo, médio. Bem suave, mas com esses sabores aí. Tem uma coisa que eu tô chamando de orégano, agora eu não senti, foi mais pro lado de uma ardência, de uma especiaria em cima de uma madeira doce. É isso por enquanto. Tô fumando 10 minutos, mais ou menos, um fluxo perfeito, uma cinza, uma queima, né? Uma performance também impecável. E eu tô usando o furo menor do canivete, que é esse aqui de baixo, acho que dá para ver aí o contraste com a blusa, né? Que não deve dar aqui nem o quê? Metade, menos da metade da área da cabeça do charuto. Então é uma construção impecável. E isso não era, eu não esperava nada diferente do que isso, né? Nada diferente disso, de uma construção impecável. Porque o charuto é feito na fábrica El Titán de Bronze. Eu já falei algumas vezes sobre essa fábrica aqui, até um dia pretendo fazer um vídeo sobre ela. E o blender desse charuto é o Don Pepin Garcia, o Pepin Garcia, não sei como dizer o nome, a pronúncia correta. Agora, ele já, depois que ele queimou aqui quase uma polegada, mais ou menos, pouco menos, os sabores já não estão nada mild, nada suave. O body dele já subiu bastante e mesmo num charuto de 9 anos guardado, ele está com sabores bem marcados, na verdade, o sabor bem marcado, bem alto em termos de body, médio, um pouquinho mais de médio, mas não existe aquela riqueza, não existe uma complexidade de sabores, uma hora sente isso, uma hora sente aquilo, uma hora sente um mais baixo, outro mais alto, não, até agora não está acontecendo nada disso, o que eu estou sentindo é um sabor só, que eu vou chamar esse sabor quase do licorice, do anis, que é o que predomina, junto com uma madeira, vamos dizer, uma madeira com esse toque aí de anis. Um anis é quase uma madeira, na verdade, também, né? Se a gente for olhar lá, aquela estrela. Mas tudo isso muito cremoso, tudo muito envolvente e muito amanteigado, quase. Sabe aquela sensação de um líquido rolando, um líquido escorrendo, mas lentamente, bem macio, bem aveludado, é essa a sensação, a impressão que eu tenho fumando esse charuto aqui, que o tempo não diminuiu a intensidade dos sabores, o tempo mesclou os sabores num sabor novo. Isso é o que eu estou sentindo aqui. Então vamos continuar e ver o que tem daqui para frente. Eu já venci o primeiro terço, já estou entrando no segundo terço do charuto. E quero começar falando agora da band. Vocês podem ver aí nas fotos da band, que ele tem duas bands. A band de cima tem a marca Padilha, tem a assinatura do Ernesto Padilha. E a segunda band, está escrito Miami 8 e 11, e embaixo 2012 em algarismos romanos. Tudo aqui tem um significado. 2012 é o ano de fabricação do charuto, Miami é o local onde foi fabricado. Como eu disse, esse aqui foi fabricado na El Titán de Bronze, que fica na área, né, no bairro Little Havana, dentro de Miami, que é uma fábrica também super importante aí na história dos charutos aqui americanos. Só que a primeira versão, quando o charuto foi lançado em 2008, ele foi fabricado, essa primeira versão foi fabricada na fábrica do Don Pepin Garcia, que também fica em Little Havana. A fábrica se chamava, ou se chama ainda, né, a El Rey de los Habanos. Acabou se tornando a My Father's Cigars. Essa fábrica, ela se localiza na Rua 8, esquina com a Avenida 11. Daí o nome desse blend ser Miami 8
9-11, para indicar ali a localização das ruas. Né? É uma curiosidade que existe aqui, que deu nome, né, ao charuto. E além disso, deixa eu dar só uma puxada aqui, que eu estou com medo dele apagar, já tem um tempo que eu não puxo. Ele estava querendo apagar assim, deixa eu bater a cinza, está pequena ainda. Vale mais uma puxada para mantê-lo aceso. O lanceiro exige bastante cuidado. Talvez ainda um terceiro, nada quente, absolutamente nada. Parece que ele não está aceso em termos de temperatura aqui. Mas deixa eu só terminar de falar o que eu estava falando. Ele foi feito, nesse 2012, foi feito na El Titan de Bronze. Depois, nas outras versões, eles foram fabricados em Honduras, na fábrica Raíces Cubanas. E em 2020, que eu acho que é o último ano em que ele foi fabricado, não sei se teve 2021, voltou a ser fabricado na El Titan de Bronze. Então, um blend que já passeou aí por três fábricas e mantendo a receita original do Dom Pepe Garcia de 2008. O que eu acho legal desse, que eu tô achando legal desse cigarro aqui, é que o retrohale pode ser feito com muita fumaça, que não tem agressividade nenhuma. E o retrohale agora está trazendo um pouco de terra. Ele continua exatamente com aquele sabor que eu disse anteriormente, aquela madeira meio anis, que deixa a língua vibrando, deixa um sabor, um frescor na boca, junto com a doçura, né, e a madeira que eu já indiquei. E agora, no finish, essa referência que eu fiz. Então, vamos chegar mais perto da band e talvez a gente fale mais alguma coisa de sabores e tudo mais, mas eu quero falar do lanceiro, dessa técnica, né? Meio, talvez meio pedante dizer uma técnica para se fumar, mas pode tomar alguns cuidados para buscar os sabores de um charuto na bitola lanceiro. Vocês podem notar, eu tive que colocar um casaco que está bem frio agora. Até ver a temperatura, qual que está. Agora é outono ainda, mas está 50 Fahrenheit, mais ou menos 5 graus, eu acho. Não, 10 graus. Então deve estar mais ou menos uns 8 por aí. E não estou com o aquecimento ligado aqui na garagem, então tive que colocar a blusa. Mas eu voltei agora para dar um toque para vocês, para compartilhar uma... não é nem uma modificação, mas um incremento na doçura que eu estou sentindo, no sabor doce. Ele fica no finish, que é enorme, longo, e aquele licorice abaixa, né, o anis abaixa no finish, e a doçura toma conta e vai longamente. Então está sem transição, sem grandes camadas, mas um sabor predominante, agora recebeu bastante a doçura, tá muito envolvente, acho que essa é a palavra que eu usei antes e é que eu gostaria de usar novamente. Vamos tirar a benda aqui, deixa eu bater a cinza primeiro, tirar a primeira, que é onde está escrito, não dá nem para sentir para que lado que ela tá virada, tá para cá, a primeira é a que tem o ano 2012. Perfeito. Vamos aproveitar aqui e já tirar a segunda também. Muito bem colocada, tal qual a primeira. E com uma emenda quase invisível. Ótimo. Me parece serem... Difícil dizer, tá tão... Deve ser autoadesiva. A de baixo parece que não. Mas de boa qualidade, bela band. Cores bonitas, bem legais. A assinatura é legal, aqui é uma assinatura na parte da frente, né? Bom, deixa eu dar uma puxada aqui.
O draw tá um pouco mais resistente agora, depois que eu passei da metade do charuto, mas ótimos sabores, continuam os mesmos que eu disse da vez passada, doçura e tudo mais. Bom, tem um vídeo que eu fiz há muito tempo, um dos primeiros vídeos, quando eu ainda fiz alguns vídeos para Casa Cuba, que era um canal brasileiro. O pessoal, logo que eu comecei com o Mr. Charuto, eles entraram em contato, foram super receptivos. Eu sempre, de vez em quando eu menciono, quem entrou em contato comigo foi o Daniel, por isso eu não esqueço o nome dele. E foi super legal, fiz alguns vídeos para eles e tudo. E eu fiz um vídeo só sobre lanceiros. Eu vou colocar o card aqui. Então, maiores informações tem lá, eu falo um pouco mais sobre os lanceiros. Mas eu acho legal falar aqui agora, hoje, nesse short review, sobre como eu fumo, como eu vejo os lanceiros e como aí algumas coisas que eu já ouvi falar e que eu incorporei também na minha maneira de fumar os lanceiros, tá certo? Primeira coisa que eu acho aqui os lanceiros, se aplica aos lanceiros e a todos de ring gauge menor, que tem os ring gauges menores, que é o seguinte, é a versão mais saborosa daquele blend. Saborosa não quer dizer a mais gostosa, gosto, né? Gostoso vem de gosto. Você tem um, eu tenho outro. Agora, é o que os sabores do wrapper são os mais visíveis, os mais perceptíveis. E a gente sabendo fumar ou usando algum tipo de técnica ou passo, seguindo alguns passos, a gente vai explorar isso. A gente vai ver que o charuto, quando bem fumado ou fumado de uma determinada maneira, ele agradece, ele retribui, dando os seus sabores. Deixa eu até dar uma puxada para ele não correr o risco de apagar. Esse é um erro que você pode cometer, deixá-lo apagado, deixá-lo no cinzeiro e ele apagar. Porque a brasa dele é um pouco pequena em relação às outras brasas. E o fluxo, a puxada dele pode ser mais resistente porque é muito longo, tem muito fumo, exige uma técnica de enrolamento muito cuidadosa. Normalmente quem enrola o lanceiro são os melhores enroladores da fábrica. Mas o erro mais comum quando se fuma um lanceiro não é deixá-lo apagar, é o contrário, é você puxar muito forte, puxar muito, com uma frequência muito grande, ou então fazer uma puxada onde você movimenta muito o ar. Quando você movimenta muito o ar, a brasa esquenta demais. Você pode amargar o seu charuto. Mesma coisa vai acontecer se você puxar com uma frequência muito grande. Então você tem que achar ali um ponto ideal para que ele não apague e também tenha as consequências de reacender um charuto, né? E não esquente demais e torne a sua fumaça amarga ou desagradável em algum sentido. Eu acho que tomando esses cuidados, você vai se beneficiar do charuto sem dúvida nenhuma. Uma outra coisa, por que ele é o mais saboroso, a versão mais saborosa? É mais saborosa quando a gente pensa nos sabores do wrapper. Porque imagine que, se eu colocasse aqui do lado, um charuto de ring gauge de 54. Esse ring gauge de 54 tem muito mais filler do que o lanceiro de 38 ou 40. Então, na relação do wrapper com o filler, o wrapper tem uma presença maior, tem uma razão muito maior. Então, a gente consegue perceber os sabores do wrapper mais fácil. E aí a gente entende a importância do wrapper dentro de um blend. Normalmente, os fumos que vão no filler, para aumentar o ring gauge de um charuto, não são fumos tão saborosos, não são os fumos que carregam o sabor. São apenas fumos de enchimento. Se você pensar em remédios, por exemplo, na bula do remédio, às vezes vem lá um QSP e tantos miligramas, quer dizer, a quantidade suficiente para se atingir aquelas miligramas. Então é um enchimento, pode ser, no caso do remédio, pode ser um pó qualquer, não sei exatamente o que é, mas é a mesma coisa no charuto. Eles colocam algumas folhas de fumo que não tem tanto sabor e que apenas ajudam a queima do charuto e apenas aumentam o tempo de duração daquele charuto e não trazem tanto sabor. Então o sabor do wrapper se perde
dentro da... juntamente, né? Você pede ali, quando ele se envolve com esses fumos sem sabor, você tem um sabor do wrapper perdido, diluído, na verdade, a palavra certa é. O sabor do wrapper se dilui dentro dos fumos que não têm sabor. No lanceiro, no corona, nesses mais humildes em ring gauge, a gente tem um sabor muito mais evidente, que eu acho, para mim, é muito mais legal. E isso junto com um cigarro envelhecido por 9 anos, no caso desse aqui, é, em teoria, a combinação perfeita para o meu gosto, para o meu paladar. Um outro dado que se aplica aos lanceiros, mas não somente aos lanceiros, a qualquer um, vamos dizer aí um Corona, qualquer um de 44, 40, 42 e para baixo, né? É que se você puxa mais forte, você pode até não esquentar a fumaça, porque você não puxou tão forte assim, ou então a brasa ainda está longe, então ela não vai esquentar tanto e tudo mais, vai dar tempo da fumaça percorrer todo o charuto e chegar mais fresca, mais fria na sua boca, mas certamente existe a tendência de que essa puxada forte num ring gauge menor incremente a pimenta, incremente as especiarias, aquela sensação na sua língua de pimenta e especiaria. Então, uma coisa que você pode testar, fumar devagar, um blend, um charuto só, né? E depois fumar um pouco mais forte. É provável que você sinta um pouco mais de pimenta, de agressividade, de ardência na puxada mais forte. É uma informação que pode ser útil e pode aí te ajudar a achar o ponto certo que você vai fumar, vai usar para fumar os seus charutos de ring gauge menor. Tem muita gente que não gosta, não me adapto, ou já experimentou e não atingiu um resultado que foi agradável, mas talvez, né, tente de novo, ou então se não tentou ainda, ou tentou uma vez só e não usou essas técnicas aí que eu estou chamando de passos, né, você pode obter um resultado melhor. E claro que tem gente que tem aquela postura de não experimentei e não gostei, que também está certo. Eu lembro do Paulo Francis, né, que é jornalista, um programa que ele fazia, o cara perguntou, você já leu esse livro assim, assim? Ele falou, não, eu não li e não gostei. Então tá certo também, às vezes a gente já tem parâmetros suficientes para não gostar das coisas, não precisa nem de experimentar as coisas, aí não tem jeito, né? Às vezes eu faço isso também, eu não vi, não gostei, não li, não gostei, não fumei, não gostei. É um pouco de preconceito e tudo mais, mas também não. Você acha que não faz falta, tá legal, né? O lanceiro eu acho que vale a pena. Na minha opinião, vale a pena você se tentar, esforçar e tudo mais. Quem sabe você não vai achar uma bitola de um sabor legal, um sabor que te agrada. Eu já estou dentro do terceiro terço e vocês estão vendo a fumaça que saiu. O fluxo continua espetacular. Ele tinha dado uma fechada no fluxo, vamos dizer assim. Agora não, voltou a ser fácil novamente, continua absolutamente frio e nada esponjoso, só que bem perto da brasa, ele está um pouco mais macio do que estava antes, aqui embaixo continua legal, e eu espero fumar, eu vou fumar ele um pouco mais, mas eu já vou encerrando o vídeo por aqui, e uma pena que eu não vou ter a oportunidade de fumá-lo novamente, porque esse é um charuto que não se encontra mais. Pode ser que eu dê sorte de achar em algum lugar, mas nessa versão de 2012 dificilmente vai ser encontrado. Acho que nem o de 2020 é fácil de encontrar. Uma pena, mas é um charuto que valeu bastante a pena ser fumado. Agora no final, nos últimos 3 ou 4 draws, ele mudou um pouco, teve uma transição de fato. Aquele sabor de anis e aquela doçura diminuíram bastante, quase desapareceram, e agora tem uma ardência muito parecida com a canela. Não tem o sabor da canela, tá mais aquela especiaria na língua, mantendo a língua ainda aquele vivo, né? Uma coisa assim que traz uma informação diferente para a língua, deixa a língua mais sensível, sensibilizada, mas não chega a ser uma pimenta também. E a doçura desapareceu.
um pouco de terra no finish. Deu uma pesada um pouco no body. Eu acho que é ele nos lembrando que o fumo é um fumo nicaragüense. Bem as características dos fumos da Nicarágua e um blend do Dom Pepe Garcia, que é conhecido por blends de body bem alto e sabores mais intensos. Eu até esperava essa terra que ela aparecesse um pouco antes. Não apareceu, apareceu agora no final. Então eu vou continuar um pouco mais aqui. Deixa eu bater essa cinza. E eu espero encontrá-los novamente no próximo vídeo. E até lá, eu espero também que vocês fumem muito bem.